mata de sangue. Desde o trombeto já vem, ela vem puxando já. E forte. Joga para um lado e pro outro. Aqui é muito feio mesmo. E tem que ter um domínio aqui, né, amigo? Se tiver um domínio, né? Se arrebenta mesmo. Tudo o quê? Quando o comandante é bom. Tá. Ela roda, né? Ela fica rodando.